Prezados professores da banca, agradecemos a atenção de todos. Somos o grupo 39, orientados pelos professores Sadala e William. Quem vos fala é o Fábio. O nosso grupo é formado pelos seguintes participantes: Fábio Márcio de Oliveira, Leonardo dos Anjos Fogaça, Luiz Gustavo Fernandes Pascoal, Nicolas Henrique Bortoleto e Raul Azevedo. Encontramos muitas dificuldades no decorrer do ano. Nosso planejamento, desde os resultados obtidos em PA6, eram sólidos para a construção da máquina. Angariamos stakeholders significativos e patrocinadores para apresentação com o público na Facens, o que não foi possível. Aqui iniciamos a apresentação a essa tão conceituada banca. Nossa máquina Halter CNC, em definição, é uma máquina com ferramenta rotativa que se move nos 3 eixos cartesianos. Passo aqui a outro colega para a sequência na apresentação. Olá, me chamo Raul e vou contar um pouco da história do nosso projeto. A Halter surgiu na matéria de PA6, onde, orientados pelo professor William, tivemos um tema livre a ser trabalhado. Com isso, tivemos a ideia de montar uma Halter CNC, algo que fosse possível ser construído em casa, com baixo custo e com poder de usinagem de peças em madeira. Nossa Halter foi construída com sua base de MDF, sua parte eletrônica trabalhava com Arduino, mais CNC Shield e o software GRBL, responsáveis pela movimentação da mesa e ferramenta. Nosso projeto foi apresentado na Tecnofaciência na categoria de escalabilidade, onde saímos com o prêmio máximo da categoria. Logo após, fomos procurados por uma empresa que teve curiosidade em nossa máquina. Vendo o interesse, decidimos avançar um pouco mais com o projeto e ampliar seus objetivos. Olá, me chamo Leonardo e vou detalhar algumas de nossas premissas e objetivos que levamos em consideração para o nosso projeto. Para essa nova versão da Halter, já tínhamos alguns objetivos principais definidos para a evolução, que eram a capacidade de usinar alumínio, a adição de um 4º eixo, o foco no custo-benefício e a fácil e rápida montagem do nosso projeto. Esses eram as nossas principais premissas e objetivos. Porém, ao longo de todo o planejamento e desenvolvimento do projeto, nós tomamos a decisão de incluir mais 2 desafios, que foram a criação de uma carenagem mais profissional e segura, já com a adequação das normas da NR12, e a criação de uma máquina voltada à competitividade e toda a escalabilidade do mercado, já com soluções em software para a gestão de produtividade e performance da nossa Halter. Essas foram os principais desafios que levamos como premissas para o desenvolvimento do projeto. Olá, me chamo Nicolas e eu vou detalhar para vocês o processo de desenvolvimento da Halter CNC de 4 eixos. O nosso principal objetivo e o maior desafio sempre foi a usinagem de alumínio. Nós queríamos uma máquina que oferecesse um custo-benefício relativamente baixo dentro das devidas proporções, por ser uma Halter que usina alumínio, de fácil montagem e que tivesse uma estrutura rígida para suportar a carga que esse tipo de usinagem acaba impactando. E, obviamente, nós miramos um modelo que fosse capaz de usinar alumínio de verdade. Não algo que vai tirar apenas 1 milímetro durante a usinagem, uma coisa muito leve, não. A gente mirou uma máquina que seja capaz de entregar um tempo de usinagem minimamente decente, certo? Para tornar ela viável para o mercado, para pequenas operações. Então, para isso, a primeira premissa que nós seguimos foi criar uma base rígida. Então, fizemos uma base com aço para ser bem pesada e dar-lhe uma base sólida para impedir vibrações, mas isso não é o suficiente. O que causa vibração, muitas vezes na usinagem, é a forma como você está usinando e a forma como essa usinagem cria torque para o motor, né? Então, dependendo da estratégia que você usa, pode gerar mais ou menos torque para os motores. Então, eles precisam estar muito bem dimensionados. E foi o nosso primeiro foco, dimensionar os motores. Dimensionamos os motores baseado no torque que nós determinamos, né, durante o processo de usinagem do alumínio. O motor que nós determinamos, considerando um fator de segurança, obviamente, foi o NEMA 23 com 30 kg força. O motor principal que vai no eixo árvore, determinamos que a potência com
um fator de segurança aplicado de 3, seria 80 watts, o motor ideal para a usinagem do alumínio com uma certa facilidade. Esse conjunto, um bom dimensionamento do motor, uma base sólida, eixos bem dimensionados, com certeza traz a rigidez e a estrutura que a máquina precisa para fazer a usinagem do alumínio. O quarto eixo foi adicionado de uma forma independente, ou seja, ele pode ser removido caso seja necessário uma usinagem que vá fazer um uso da mesa como um todo da máquina. Portanto, dessa forma você não perde área útil de usinagem. O que vai fazer o controle desses 4 eixos e inclusive do spindle, ou seja, do eixo-árvore da máquina, vai ser uma interface controladora chamada MAC3. Ela é preparada e específica para a máquina CNC, ou seja, router CNC. Você consegue conectar até 4 motores, além de uma infinidade de sensores, incluindo até mesmo a refrigeração, que foi um item muito debatido por nós, mas acabamos abortando devido ao fato de que a refrigeração solicitaria uma estrutura um pouco maior do que tínhamos em mente para a máquina. Por fim, adicionamos itens de segurança que deixaram a desejar no projeto original da Router CNC caseira e dessa vez foram adicionados, como por exemplo, fins de curso, que pode impedir determinadas colisões em certas situações que podem causar um dano muito grande à máquina, e um botão de emergência para que, em caso ocorra algum tipo de problema durante a usinagem, você possa acionar e travar a máquina toda. Ou ainda, caso você esteja fazendo alguma manutenção ou com as mãos em contato com a ferramenta, você mantém esse botão pressionado para garantir que a máquina não vai ativar a operação sozinha caso algum botão seja acionado. Olá, eu sou o Luiz Gustavo e eu vim dizer que, juntamente ao desenvolvimento da máquina, também foi considerado no projeto um sistema que conseguisse acompanhar a performance da máquina através de uma planilha de Excel. Com uma interface simples e intuitiva, é possível adicionar os dados de produção ao longo dos dias e também as paradas que houveram durante a produção. As matrizes que são montadas em uma aba auxiliar conseguem tratar os dados para cada produto, fazendo a ponderação de tempo-ciclo no cálculo de performance de linha. E os dados da parada são transformados em uma tabela pivô, que permitem a montagem de um gráfico de Pareto muito utilizado na resolução de problemas, para atuar nos pontos que têm maior recorrência e melhorar assim os indicadores de MTTR e MTBF. Os desafios que enfrentamos para a criação da Router CNC de 4 eixos nos trouxe respostas que podem ser aplicadas na indústria da metalmecânica de Sorocaba. Por exemplo, os conhecimentos que adquirimos aqui, as fórmulas, o que nós dimensionamos, não se aplica apenas a uma router, se aplica a uma máquina CNC em geral. Então, é muito possível, através do que apresentamos aqui, pegar uma máquina convencional, adaptar os motores, adaptar a interface eletrônica do MAC3 e transformá-la em uma máquina CNC. Ou seja, com baixíssimo custo, você consegue transformar uma máquina convencional em CNC, né, no contexto de fresadoras. Então, com isso, abre muitas possibilidades para pequenas empresas. De repente, a empresa está com uma máquina antiga, convencional, que ela pode estar pensando em descartar, pensando em vender, e aí você dá uma nova vida à máquina, um novo propósito. E isso é muito interessante e pode ser muito bem-vindo aí para a indústria sorocabana.